Oh, acho que pela pela lista vocês viram que o leque da seleção abriu um pouquinho mais. As vocês podem ver pelas nomes na lista, temos mais opções na mesa. A porta ainda está aberta para os jogadores. A seleção, seleção brasileira está aberta, né? ninguém está excluído da seleção. Ninguém está proibido da seleção brasileira. Mesmo aqueles que estão na lista não estão, não estão those those on list 100%, 100 seguros. Dependerá de suas depend performances. Nós montamos principalmente em deixar uma uma estrutura. Nossa preocupação é deixar uma estrutura para que os novatos can find uma estrutura.